Carlão, muita emoção nessa inauguração? Eu acho que uma das emoções mais fortes da minha vida, né? Tirando os meus filhos, acho que essa é a mais forte que eu estou vivendo hoje. E estou feliz pra caramba e agradecido muito a Deus e a população de Paraty que proporcionou isso, né? Eu tive com o Eduardinho da Cachaçaria Coqueiro, né? E ele fez uma fala muito interessante. Disse que você sempre apoiou os produtores locais da região. A tendência do Carlão é apoiar os produtos locais? Sempre Paraty em primeiro lugar, não é a América Fish, não, mas Paraty em primeiro, né? Sempre os produtores rurais, a agricultura sustentável, sempre buscando a parceria. Manda uma mensagem para o pessoal de Paraty. Primeiramente, quero agradecer de coração a população de Paraty, de coração mesmo, muito obrigado pelos 35 anos. E essa loja foi feita para nós, para vocês principalmente. Muito obrigado. Qual é o seu nome? Daiana. Estou bem feliz. Está sendo bem gratificante. Essa é a primeira cliente aqui do caixa? Essa é a segunda. Os preços estão bons mesmo? Bom, eu vim comprar o que já estava já anunciando, né? Mas eu não rodei ainda não, depois eu venho com calma. Foi bom para ti a inauguração desse mercado? Ah, com certeza é bom. A gente que trabalha com alimentação, né? É bom ter a concorrência, né? E você, seu nome? Dara. Dara, como é que está sendo essa inauguração para você? Está sendo muito emocionante. Qual é o seu nome? Cléo. Cléo, está sendo importante a inauguração desse supermercado do Carlão? Com certeza. Os preços estão bons? Ótimos. Paraty, com esse novo mercado, melhora a sua possibilidade de compra? Com certeza. Vai ajudar muitos consumidores daqui. Obrigado. Felipe, você que é um jovem, está sendo importante a criação do novo mercado do Carlão? Tá, vai ajudar muita gente também no emprego. Vitória, está sendo importante para você a inauguração do mercado do Carlão? Tá, claro. Mas por quê? Porque eu dei emprego. Eu estou muito feliz do meu primo inaugurar esse supermercado aqui, que ele vale. O supermercado dele é o melhor que tem em Paraty. Bom dia, Murilo. Bom dia. Esse é um momento histórico importante para a família Carlão? Não, com certeza. É um momento muito esperado pela gente aí, muitos anos na luta, né? E Paraty merece aí esse supermercado, essa empresa aí. Paraty merece. O mercado Calão é um mercado da comunidade de Paraty? Da comunidade, 100% paratiense, caiçara mesmo. Graças a Deus foi um bom trabalho. Estamos finalizando a parte de precificação dos produtos para serem liberados para venda na loja. Foi muito importante para a equipe essa inauguração do Super Carlão? Ah, com certeza, isso aí fortaleceu muito mais a união entre a equipe, os funcionários, junto à diretoria. E a gente está procurando fazer um bom trabalho para atender o nosso público. Eu sou Reginaldo Carlão Supermercados, um grande abraço para vocês nesse ato histórico que acontecendo em Paraty. Carlão Supermercados, o melhor da região. Muito obrigado, gente. Manel do Sem Terra, foi importante a inauguração do mercado, novo mercado Carlão? Claro, cara, eu tô com a barba porque eu vou ser o Papai Noel do próximo ano. Por que não vai ser esse ano? Você tá aposentado? Não, mas a barba ainda não tá totalmente branca. Marquinho, é importante pra cidade a inauguração desse novo supermercado? Muito importante. Muito importante, porque na nossa cidade a concorrência vai ficar melhor. O concorrente mais forte já baixou os preços 30%. Eu vou conferir aqui. Uau, uau, uau. Letícia. É importante para você essa inauguração hoje do Mercado Carlão? Com certeza. Por quê? Ah, pela cidade, né? Um mercado muito bom. Está gerando emprego para muitas famílias. Hein? É um prazer muito grande estar participando dessa inauguração, desse empreendimento que ficou muito lindo para a população de Paraty. E também mostra a questão da valorização do produto local também, que é a cachaça e outros produtos também que tem aqui. E dando destaque com esse espaço exclusivo para a gente. Não, fala aí você. Fala aí. É importante para a família Coqueiro estar aqui participando hoje da inauguração? Ah, é sem dúvida, né, que o Carlão é nosso parceiro há quantos anos já? Uns 30 anos? Então é uma grande satisfação ele ter conseguido esse feito, né? Que não é fácil no dia de hoje,
E o Carlão está de parabéns, o mercado está lindo, funcionando perfeitamente. Venha conferir. E você é a matriarca, esse é o novo herdeiro da família Eduardini? Isso. É, a família do Carlão está de parabéns. É, nós temos uma parceria de muitos anos, de amizade, de parceria mesmo de negócio também. E Paraty só tem a ganhar com isso.